Isso aí, galera. Meu nome é Val e estou aqui mais uma vez para pegar o japonês. Oh, aqui é a fala do Silas Fernandes. É isso aí. Eu estou aqui para falar sobre uma corrente que todos os guitarristas, os brothers, os irmãos de cordas estão fazendo aí, convidando os parceiros. Eu recebi um convite muito especial do meu amigo Vel para falar da minha guitarra, aquela guitarra que eu levarei para uma ilha deserta, assim como começou o início da corrente. O amigo lá que criou essa corrente, ele pensou assim: qual a guitarra que eu levaria para uma ilha deserta? E eu recebi o convite do meu amigo Vel para fazer esse vídeo. Muito obrigado, Vel, desde já aquele abração, quase meu xará aí. Vel e Val, vamos montar uma dupla sertaneja. E assim, essa Giannini Super Sonic, anos 70. É uma guitarra que, quando eu olho para ela assim, me dá vontade de chorar. Tem bastante história. Eu consegui ela em meados dos anos 90, certo? Está comigo até hoje. É uma guitarra de estimação. Mas o que todos querem saber: não é essa guitarra que eu levarei para uma ilha deserta, certo? A guitarra que eu levarei para uma ilha deserta é a minha preta. A minha preta, como eu costumo chamar, a minha negra, a minha preta. Lá nos Estados Unidos ela é chamada de Black Key. Vou pegar ela aqui. Bem, chego pra cá. Aqui está a minha negra. Lá nos Estados Unidos é chamada de Black Key. E aqui eu chamo ela de preta. Essa é a Black Key Signature do Eric Clapton. Certo? Essa aqui é a guitarra dos meus sonhos, que eu levarei para uma ilha deserta, que já está comigo há 4 anos. Certo? Essa guitarra aqui, todo guitarrista assim procura ter uma Fender e tal. É a guitarra do sonho de muitos guitarristas, certo? Saí daqui para São Paulo com o intuito de conseguir uma Fender Stratocaster há 4 anos atrás. E testei várias Fenders lá na São Paulo, na Teodoro. E gostei de cara dessa guitarra, certo? Então, o que aconteceu? Eu comprei ela lá, usada. Ela é uma 1996. É uma Signature. Edição de aniversário, 50 anos. Acho que dá pra ver aí. Peguei a guitarra, trouxe pra casa, certo? Como todo guitarrista, eu costumo mexer nos meus instrumentos. Isso aí já virou mania. O que aconteceu? Peguei a guitarra, cheguei em casa, já a primeira coisa que eu fiz já foi blindar. Pronto, fui tocar com elas. Semana seguinte eu já não tava mais gostando do som. Aí já começou as neuras. Fui mexer na guitarra, já coloquei um captador na ponta, porque eu queria um som com mais punch, sei lá. Aí coloquei um Lyra 59 na cor preta. Passa pouco tempo, eu já não gostava mais. E aí coloquei um, por conta do visual, eu coloquei um Lescenso Red. Aí deixei a guitarra mais tunada, né? Certo? Depois, cara, eu já não tava curtindo. É uma doença isso aqui. O cara sonha com uma Strato, uma Fender Stratocaster, depois fica mexendo. Você vai ver. Testei, coloquei Texas Special, coloquei área de Mais 58, coloquei o STK4S da Seymour Duncan. E no final de tudo isso, hoje atualmente, eu voltei para a guitarra totalmente original. É um trio de Lescenso Gold, já vem nas Fender Signature do Eric Clapton e também Jeff Beck. Eles fizeram essa configuração. Testei também aqui nela os Noiseless Vintage, que é as que vem, os que vêm hoje nas guitarras do Eric Clapton atualmente. Também não curti e voltei para a guitarra original. Já faz um bom tempo que eu estou com ela toda original. Ela já está ficando relicada naturalmente, certo? Essa guitarra, vou mostrar um pouquinho do som aqui. Não estou gravando nada no estúdio, na interface, mas vou mostrar um pouquinho do som dela também. Gravado no estúdio. Timbre dela, assim. Captador do braço e meio. Mais um pouquinho de som. Essa guitarra ela vem com o circuito Mid Boost, que é um circuito que nela, na guitarra mesmo, automaticamente, você já tem um som de overdrive. Mas isso aqui facilita bastante para quem usa um som mais crunch. O Eric Clapton mesmo, ele
quase não usa pedal, usa muito mid boost, só com som do amplificador. Essa guitarra ela usa bateria, coloca aqui atrás, uma bateria de 9 volts, é só abrir aqui, aqui atrás e colocar a bateria para alimentar esse circuito, que justamente tem o overdrive aqui, um boost de médio, certo? Ela também vem com potenciômetro de duplo, TBX, que é 250 e 500k. Aqui ela está com 250, que é o som que eu costumo usar. 500k. Chega mais brilho, certo? Mais brilho. Bastante feliz e com certeza essa guitarra eu levarei para uma ilha deserta, certo? Eu vou mostrar também uns trechinhos dela passando por pedaleira, no amplificador, certo? Alguns vídeos que eu deixei aí no meu canal. Galera, é o seguinte, e agora eu vou convidar para vocês um dos participantes aqui do meu vídeo. Esse cara, devido às correrias e eu também nas estradas, eu vou convidar ele pessoalmente, certo? É o meu amigo Marcondes do Mando Walter. Vem pra cá, Marcondes. Esse cara aqui também vai participar dessa corrente aí. Eu recebi o convite do meu amigo Vel. Desde já, aquele abraço, Vel. Obrigado aí. Eu vou convidar o Marcondes e o mestre Jubileu lá de Natal, certo? Fica aí um convite para você, Jubileu. Um abraço, fica com Deus. Valeu, Marcondes. E a gente aguarda aí o seu vídeo. E aqui eu vou deixar aqui a minha velhinha aqui do lado. Ela vai ficar aqui para os meus netinhos aqui. Meu filho Kevin, que me acompanhe nos vídeos, vai ser uma recordação aí também, certo? Todas as duas, tanto é, eu consegui essa com essa, e essa foi uma luta para conseguir. Espero aí, de alguma forma, ter agradado a vocês aí com o vídeo de uma só guitarra, certo? Um abraço, fiquem todos com Deus, e não esqueçam de dar um like aí e se inscrever no meu canal. Conto com vocês, certo? Um abraço, e até a próxima.